O sudeste e sul do país estão sob alerta de tempestade neste sábado. O Evite prevê chuvas intensas, ventos fortes e queda de granizo, com potencial para causar transtornos. A população deve ficar atenta às orientações das autoridades. Para se proteger da tempestade, o Evite recomenda evitar o uso de eletrônicos, não se abrigar debaixo de árvores e ficar longe de torres de transmissão. O alerta se estende até domingo em algumas regiões do Paraná, com previsão de chuvas e ventos. Consulte a Defesa Civil para mais orientações. O alerta de tempestade continua até domingo, mesmo com menor intensidade em algumas áreas. É preciso redobrar a atenção. Evite se expor a riscos como ficar embaixo de árvores ou perto de torres de transmissão. Em caso de emergência, procure a Defesa Civil.